Isa e Maria Luísa! Vocês estão no canal da Isa e da Maria Luísa. Eu não sou a Maria Luísa, eu sou a mamãe delas, da Isa e da Malu. E hoje a gente vai gravar um desafio com a mamãe, né? De... Papete! Com dado. Com dado. O meu é de amonguese. Da mamãe de ursinho. Que é o da Malu. Isso. Então vamos lá. Vamos jogar Jaquempo. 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 Ganhou. Vai. Vamos começar. Começa. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Para tudo. Antes, deixe seu like, se inscreva no canal e bora lá! Sua vez! Não, cinco. Cinco! Então vá! Um, dois, três, quatro, cinco. Mamãe agora! Quem vai ganhar? Três! Três. Um, dois, três, quatro. Seis! Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso aí. Quatro. Quatro. Um, dois, três, quatro. Um. Isso. Vamos lá, mais uma. Vai. Esse dado aqui não é de novo. Esse dado aqui. Mamãe. Não é do jogo. Esse dado aqui não é do jogo. Tá. Vai. É o da minha escola, esse dado. Dois. Um, dois. Um, dois, três, três, quatro, cinco, seis. Falta mais. Vai. Dois, vai. Um, dois. Um a zero pra mamãe. Vamos lá. Vamos trocar? Vamos trocar agora? Vamos. Eu tô com isso. Eba. Olha, mamãe. Eu vou começar agora. Eu já comecei. Nossa, eu tô mal. Agora eu começo. Então vai. Eita. Três. Um, dois, três. Cai. Mamãe já jogou. Um, dois, três. Três faltam. Né? Vamos soltar. Três. Vai, três. Um, dois, três. Mamãe. Quatro. Quatro. Três, quatro. Um. Não. Dois. Seis. Por favor, eu quero seis. Pelo amor de Deus. Três. Alguém já fez um popper. Um, dois, três. Seis. Quatro. Um, dois, três, quatro. Volta. Mãe. Quatro, mamãe. Seis. Cinco, seis. Seis. Ai, ai, você ganhou. Um a um pra mamãe. Oh. Um a um. Um pra Isa, um pra mamãe. Vai, vamos trocar. Agora pra desempatar, hein? Pera, deixa eu... Vamos trocar, por favor. Eu vou perder. Vai, você. Eu já fiz, mano. Não, tava do lado errado. Ah, é. O lado que faz mais barulho é o certo. Vai. Dois. Quatro. Acho que essa garota vai ajudar. Um. Um. Vai. Vai.
Olha, quem perder vai ter que pagar um micó. E quem ganhar? Ganha uma bala fini. Tá bom. É a mamãe? Não, foi ela. Cinco. Vai. Essa garota vai ganhar. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Quatro. Essa garota vai ganhar. Eu já sei qual é o mico que a Isa vai pagar. Para. E eu já sei o mico que tu vai pagar. Quatro. Um, dois, três, quatro. Não. Não, vó. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Quatro. Certinho. Um, dois, três. Vamos pagar o mico? Não. Vamos sim. Não! Ainda nem foi outras partes. Dois pra mamãe e um pra Isa. Posso escolher um mico? Não! Deixa eu escolher o seu mico. Que eu não vou. Tem que pagar o mico. Eu não vou. Tem sim. Não vou. Tá. Ó, mamãe vai deixar você escolher o mico. Vem cá. Consegue sim. Não. Sim. Não. Deixa eu ver o outro que você pode fazer. Não. Você é o pior de tudo. Então escolhe. Olha, eu vou contar o desafio pra vocês, que ela vai ter que pagar o mico. Vocês vão escolher aqui embaixo. Não. Beto. É um desses dois. E quem vai escolher vai ser vocês. Tá bom? Vamos deixar eles escolherem? Eu vou falar agora. Tá. O primeiro é... Dançar Michael Jackson. Segundo é pintar o nariz de palhaço. Isso. Escolhe aqui embaixo. A Isa vai dançar Michael Jackson no próximo vídeo ou ela vai pintar o nariz de palhaço. Tchau, gente. E é isso.